Vou tentar fazer o live, né? Não sei se não vai cair. Ah, tá coçando. Bom, é... Não vou esperar o pessoal chegar, não. Já vou falar porque depois vai ficar o vídeo aí mesmo. No perfil. E... Aí todo mundo vai poder assistir direitinho. Pelo menos arrumar o cabelo, ó. Caraca. Que isso. Não, é pro outro lado. Ah, sei lá, enfim. Enfim. É, eu queria falar uma coisa pra vocês aqui. Um, não é de hoje também que eu vejo isso, tá? É, a sociedade, na verdade, ela não sabe como funciona a proteção animal no Brasil, né? Então, eu acabei de ver agora no Instagram uma publicação do, da Casa dos Anjos de Macaé. Eles receberam uma crítica de uma pessoa dizendo o seguinte: bom, primeiro fazendo chantagem. Poderia dizer, eu financeira, né? Dizendo que a filha dela mora nos Estados Unidos e a filha dela quis conhecer o abrigo. Quem tem abrigo sabe que uh, abrigo não tem porta aberta para a população, né? E abrigo não fornece endereço. Não é para esconder nada lá dentro, tá? Quem tem abrigo sabe disso. Não é para esconder nada que haja lá dentro. Porque as pessoas jogam uh, animais por cima do muro ou amarram na porta. Como fazem no Aço IPA, que tem endereço conhecido e tal. Como fazem no abrigo municipal de todas as cidades, que tem endereço fornecido e conhecido público e tal. Então, é por isso que não se fornece endereço. E por que, que também não leva-se pessoas, não tem a porta aberta para todo mundo ir lá? Porque vão fazer a mesma coisa, entende? Generalizando, vão fazer a mesma coisa, vão levar animais... É, para os abrigos, para deixar lá, para que eles assumam. né? Fazem isso em campanha de adoção? Não vão fazer em abrigo? Chegam com, em campanha de adoção com cinco filhotes de cachorro, falam: Olha só, eu tenho como cuidar, não. Cadê a fêmea? Tá lá em casa. Por que, que não castrou? Aí a pessoa fica lá, ah, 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 que eu não tem dinheiro, ah, porque, ah, porque. Entende? Então, isso acontece em campanha de adoção, em abrigo muito mais, entende? Então, por isso não se fornece endereço, e por isso não se, não se tem as portas abertas. O abrigo não tem portas abertas para levar, para receber as pessoas, receber o público. A sociedade é, não entende o que acontece. Essa mulher, ela fez uma crítica, né? Dizendo que a filha dela mora nos Estados Unidos, país de primeiro mundo. aí, que eu tô ocupada, rapidinho, já vou. País de primeiro mundo, né? Meu pai. É, onde os, os canis em abrigo têm... Parede de azulejo, tem portas Blindex, tem N funcionários pagos, as ONGs nos Estados Unidos, no Canadá e na Europa. Os gatis têm é, vários edifícios de gato, com parede azulejada, com um carpete, ar-condicionado, é maravilhoso, né? E embora nós saibamos que nos Estados Unidos, eles são a favor de eutanásia quando o animal não é adotado. Quando o animal não tem chances de adoção, ou quando o animal passa por um tipo de campanha, ou fica muito tempo no abrigo, eles eutanaziam o animal saudável. Simplesmente porque ele não é, teve adotante. Simplesmente porque ele não foi adotado, eles eutanaziam o animal saudável. Por quê? Por causa de contingente. Então eles têm essa, essa política nos Estados Unidos de eutanásia. Tá? Então a mulher fez uma crítica dizendo que a filha dela morava nos Estados Unidos e que tentou conhecer o abrigo, que o abrigo não conhece a pessoa e disse: olha, o abrigo não está aberto ao público, não é aberto ao público. Né? E a mulher fez uma crítica dizendo que a filha dela, que mora nos Estados Unidos, não vai mais contribuir financeiramente, ou seja, fazendo uma chantagem financeira é, com a Casa dos Anjos. E eu tenho certeza que isso não acontece só com a Casa dos Anjos, né? Eu estou falando citando a Casa dos Anjos, que eu acabei de ver no Instagram. Isso acontece com todo mundo, com todos os abrigos. Né? A sociedade precisa entender, e isso aí eu não digo que seja culpa da proteção animal, não, porque todos os protetores de animais são civis comuns, são pessoas comuns, pessoas pobres, inclusive, né? que pegam animais abandonados nas ruas e levam para dentro de casa e tentam tratar da melhor maneira possível, pedindo doações na internet abrigos, protetores independentes, pedindo doações na internet, porque sem doação da sociedade o protetor não consegue fazer, é, não consegue é, finalizar, não consegue é, realizar a atividade voluntária a qual ele se propôs. Proteção animal no Brasil é voluntário. Não sei como é que é nos Estados Unidos, não sei como é que é lá, tá? Uh, e na Europa. No Brasil, é uma atividade voluntária, ou seja, as pessoas não ganham nada com isso e não pagam também é, é, para estar em algum lugar. Enfim, não, não recebem dinheiro para ajudar, é, para de ajuda, é, e tentam da melhor maneira possível é, saudar, salvar os animais. A ajuda sempre é pouca, por quê? Uh, porque além das pessoas estarem sem dinheiro, todo mundo pensa, por exemplo, que ONG é, recebe ajuda de governo. Ah, eu vou fazer uma ONG porque assim eu vou conseguir aí uma ajuda do governo, um subsídio, sei lá, não vai ganhar nada, não vai ganhar nada, é, não tem vantagem nenhuma de criar ONG para cuidar de bicho, vantagem não tem nenhuma, nenhuma vantagem, quer dizer... Tá, tem vantagem. Pode conseguir é, preço mais barato para comprar ração através de CNPJ. Tá, pode conseguir. Em compensação, ele tem que pagar uma mensalidade, porque ONG não deixa de ser uma empresa, tá? Mas existem sim taxas, taxas não, taxas. Existem sim taxas que precisam ser pagas, né? Então ele vai tirar aquele dinheiro da taxa, embora seja pequena, né? Ele já não tem dinheiro para comprar ração. Entende? Então criar ONG não é vantagem, né, para ninguém, é, no Brasil. ONG não recebe subsídio. Então, se a pessoa está pensando em criar uma ONG, está pensando que vai ganhar dinheiro do governo, ela então não tem que ganhar nada. Não vai ganhar nada. Vai continuar na mesma M de sempre. Né? É, a sociedade precisa entender que, que, que abrigo no Brasil não é o que ela vê nos Estados Unidos, não é o que ela vê no Animal Planet, não é o que ela vê no Discovery Channel, no canal a cabo da casa dela. Né? Não é o que ela vê. Não tem nada a ver com isso. Os canis são feitos, muitas vezes, até de madeira, nem alvenaria protetor não tem dinheiro. Protetor, no geral, protetor são pessoas que só têm amor no coração. Amor no coração, mais nada. Não tem dinheiro, não tem estrutura, ele não tem nada. Ele coloca os animais para dentro de casa para tentar tirá-los da rua, para tentar salvar os que estão doentes e para tentar doar os animais que estão na rua e muitas vezes não conseguem. E o que acontece é um acúmulo de animais dentro da residência das pessoas que exercem essa atividade. Voluntária no Brasil, que se chama proteção animal. E aí essas pessoas são chamadas de acumuladoras. Nós erramos em chamá-las de acumuladoras né, por dois motivos. Primeiro que a síndrome tem um nome, síndrome de Noé, a síndrome de Noé, que a gente chama de os acumuladores, tem um nome, síndrome de Noé. A síndrome de Noé é o acúmulo. É, é o acúmulo exagerado de animais dentro da própria residência, de forma que a pessoa utiliza, usa esses animais para substituir carências emocionais, é, carências psicológicas. Isso é uma patologia da psicologia, a síndrome de Noé. E essas pessoas, então, são chamadas de acumuladores de animais. Existem acumuladores de acumuladores de jornal, existem acumuladores de papel, existem acumuladores de papelão, existem acumuladores de móveis, existem acumuladores de uma série de coisas. E existem acumuladores de animais, que é chamado Síndrome de Noé. Então, nós erradamente, erroneamente, palavra difícil da língua portuguesa, erroneamente chamamos as pessoas que têm muitos animais em casa. Que colocam muitos animais em casa de acumuladores. Nem todos os acumuladores, nem todas as pessoas que têm muitos animais em casa são acumuladores de animais. Eles estão retirando os animais da rua e não conseguem doar. E a maioria das pessoas que faz isso no Brasil são pessoas que não têm recursos. Não chegam a ser, de repente, nem pobres, mas não, não têm recursos para tratar esses animais. Então, muitos animais morrem dentro da residência deles por falta de atendimento e por falta de ajuda. Muitos animais não conseguem ser tratados por falta de ajuda, por falta de medicamento. Muitos animais ficam magérrimos por falta de ajuda, por falta de ração. Né? E a sociedade é, não desconhece totalmente o que como funciona a proteção animal no Brasil. E aí vem uma pelega dessa a criticar a casa dos anjos, eu tenho certeza que vários homens já receberam esse tipo de crítica, e protetores também, é, de que a filha mora nos Estados Unidos e que minha filha então não vai mais te ajudar porque ela não pôde mais entrar no seu abrigo. Entende? É tipo assim. Então, é, queria mandar um recado para essa pessoa que, que disse isso para a casa dos anjos. E para as outras pessoas que estão totalmente desinformadas do que é proteção animal, vai visitar um abrigo, ou vai visitar um protetor. Procura acompanhar. Você não pode visitar o abrigo, o cara não deixa você ir. Acompanha o trabalho que ele faz. Se você está vendo alguma coisa de errada, ou você se afasta, ou você vai na delegacia é, fazer um boletim de ocorrência. Né? O mal do brasileiro é que ele adora uma treta. Brasileiro adora uma briga, adora uma porrada na rede social. Aí vai lá, critica uma coisa que ele nem sabe. Você deixou o animal na rua. Aí, ah, detalhe. Resgata. Todo mundo quer que resgate o animal. Aí vai todo mundo, vai 500 mil compartilhamentos, 958 mil comentários. Resgata que a gente ajuda. Basta o protetor resgatar, todo mundo some. Gente, isso não é. Isso não é, é lenda, não, isso é verdade. Basta o protetor resgatar o animal, todo mundo desaparece. Ah, eu não tenho dinheiro, eu não posso ajudar agora. Ah, eu já estou com resgatado aqui. Ah, minha filha tem três anos, eu estou no trabalho. Ah, não tem tempo para fazer isso. Ninguém ajuda, nem com ar temporário. Né? Então fica muito complicado, realmente, o protetor ajudar um animal, porque. E a ONG também. Porque ninguém ajuda. Todo mundo pede para resgatar, mas ninguém ajuda. Não tem como fazer isso. Precisa de recurso. Tudo na vida precisa de dinheiro. Infelizmente. Né? Então, essas ONGs protetores ficam implorando. Às vezes, um capstar, porque não tem capstar em casa. Então, às vezes, a pessoa as fala assim: pô, não tem dinheiro para pegar para passagem, para ir para a campanha de adoção. Os caras não tem dinheiro para passagem de ônibus. Vocês têm noção do que é isso? É como se o cara não tivesse dinheiro para comer. Quando custa uma passagem de ônibus, 10 reais, e e volta? Nem isso. O cara, às vezes, não tem 10 reais para botar um cachorrinho, dois cachorrinhos numa caixa de transporte ou gato e levar para então, a campanha. Uma coisa é muito séria. Sabe, não é brincadeira. É... Nós que estamos diariamente fazendo campanhas, ONGs, protetores, todas as vezes que encontrarmos uma pessoa, que o ideal seria isso: encontrarmos uma pessoa na campanha que está indo adotar um animal ou está indo levar alguma doação, passar para ela todas as dificuldades. Tentar Doutrinar, tentar educar a população, que é muito difícil, é muito difícil porque a gente está fazendo trabalho de pingo, de gota, né? É... Tentar educar a população para ela entender como é que funciona. Eu vejo muito isso feito de uma forma muito bem feita no projeto Amor aos Animais das Comunidades, do protetor Joelson Torres, lá no, no Flamengo, em frente à loja Tacolândia. Da Fernanda Brandão, ativista Fernanda Brandão. Eu vejo esse tipo de trabalho muito bem feito lá, porque a Fernanda Brandão e o Joelson, eles não têm o menor interesse, o menor interesse em esconder nada da pessoa que está indo. O animal tá lá, baigudo, cachorrinho, barrigudo, cheio de verme. Certamente vai encontrar uma pulga naquele cachorro, óbvio, né? Vai encontrar uma pulga ali. Animal tem pulga, na rua tem pulga. Né? Tem carrapato na rua. É, certamente o animal vai estar cheio de verme, com uma barrigão. E eu vejo as pessoas adotando os animais, levando para casa e elas mesmas compram vermífugo, fungo, levam o animal no veterinário e tratam daquele mal. Os cachorros estão lindos. Eu tenho recebido fotos no meu WhatsApp: os cães estão lindos, os gatos estão super bem tratados, sabe? E ela não tem o menor problema, o menor interesse em esconder, nem ela, nem o Joelson, nem a Fernanda, nem o Joelson, em, em mostrar a realidade para da proteção animal para a sociedade, que chega lá achando que vai encontrar animais perfeitos para doação. A vida não é perfeita. Existem comunidades com animais sem olho, como foi o caso de um gatinho que eles resgataram há pouco tempo, com o olho para fora. Isso é realidade. E a sociedade não está acostumada a ver isso. Ela está acostumada a pegar, comprar cachorro, que ela não vê nem o pai e a mãe, comprar cachorro no canil, lindo, cheiroso, maravilhoso, enquanto os pais estão lá presos numa gaiola de um por um. E isso ela não sabe. Mas também ela também não está interessada em saber. E o cara que está vendendo também não tem interesse em saber, não tem interesse em informar. Né? Se o cachorro está saudável, se o cachorro está vacinado, se o cachorro foi vermifugado, porque ele quer o dinheiro do cara. Quantas pessoas eu já vi que compraram cachorros? Os cachorros, depois de uma semana, estavam mortos. Morreram de sinomose, pavovirose, canil, cão, cachorro comprado e canil. Quantas vezes eu já não vi isso? Entende? Então não tem diferença nenhuma. Diferença nenhuma. A diferença é. O burro é o que tu paga. A diferença é que tu gasta dinheiro. É só. Porque o bicho é o mesmo e o bicho é de passe de raça é a única diferença mas o animal e se o animal morrer na tua mão o que, que acontece aí você vai lá e pega outro ah não deu pega outro aqui mercadoria aqui ó tá bom você quer ver com defeito é assim entende e as pessoas estão na maior frieza isso aí gosta de bicho Você não tá gostando de bicho não isso aí compra para dar de presente pro filho de três anos para chegar puxar a orelha do cachorro e o rabo do gato levantar o gato pelo rabo entendeu é esse tipo de gente que compra bicho né eu não tô generalizando tá existem canis que vendem cachorros, embora eu seja contra é, comércio de animais, acho que vida não se vende, tá? Existem canis que tratam bem os animais, tá? Mas eu sou contra, eu acho que não tem que fazer comércio de vida, sabe? Tem que arrumar outra coisa para fazer, sabe? Vai vender bolsa, sei lá, inventa qualquer coisa, cara. Não é criativo? Se você não for criativo, sei lá, conversa com os amigos aí, vê o que você pode fazer e para com essa, com essa prática de, de fazer bicho de mercadoria, né? Porque animal não é mercadoria. O animal tem vida e sente dor e sente saudade e entra em depressão como ser humano. Né? Então, cara, é... a sociedade está muito desinformada. Eu tenho, eu conheço protetores que são, que são contra esse meu ponto de vista: de achar que a sociedade sabe sim a condição em que vivem os animais em abrigos e que a sociedade conhece, sabe tudo o que acontece na proteção ao animal. Não sabe. Não sabe. Eu tenho tido experiências na minha própria campanha de conversar com pessoas que a pessoa fica assim: nossa, é mesmo? Caramba, não sabia que fazer um sacrifício com animais pretos. Gente, que, que é isso? Que absurdo! A gente está acostumado a ver isso todo dia. E as pessoas não sabem, não. Então, todos os protetores deveriam, até quando doar um animal, mesmo que não tenha nada a ver com nada. Fala sobre as condições em que vivem os protetores. Fala sobre as condições em que vivem animais em abrigos, em ONGs e em casa de pessoas. Protetores independentes. Conversem com as pessoas para, cada vez mais, embora isso seja um trabalho pingo a pingo, cada vez mais a sociedade tome conhecimento sobre isso. né? Aí a pessoa vai, adota um cachorro, aí devolve. Três dias depois, porque o cachorro faz muito cocô. Ou então, porque o filhote ficou latindo a noite inteira. Quando a mulher fica grávida, ela tem um bebê, ela mal dorme, porque o bebê não para de chorar também. E o, e o marido quase que mata os dois, porque ele tem que trabalhar no dia seguinte e não consegue dormir. Mas é normal. Agora, um cachorro, um filhote, que está que sem a mãe, isolado no banheirinho, ele não pode chorar. É tipo da pessoa que realmente não. Tem conhecimento de que animal também tem sentimento, que o animal também vai sentir saudade da mãe dele e que ele quer uma companhia, é um filhote, ele acabou de nascer. Entende? Então, esse tipo de educação que a gente deveria fazer em todas as campanhas de adoção, todos os contatos que nós tivermos com sociedade, com as pessoas. Independente de onde seja, se você vai levar um animal na casa de uma pessoa, ou se a pessoa vai buscar no seu abrigo, ou se a pessoa vai na sua campanha, nós deveríamos até ter uma cartilha sobre isso, de dizer que isso aí é normal. Bicho em canil fica preso, gato em canil e cachorro em canil, gato em catio e cachorro em canil ficam presos, e sim. Sabe por que, que o cachorro fica preso? E tem gente que fala que fica preso porque é maldade? Não, não é. É porque cachorro, se você solta todos eles juntos, eles se matam. As pessoas não entendem isso. Tem um golden retriever em casa e que é um cachorro um amável, lindo, uma raça maravilhosa, é sociável, amável, am, amigo, ele não é um cachorro incapaz de fazer mal para uma mosca, entendeu? E ele acha que todos os cachorros no abrigo tem que ficar solto, que eu achar maldade, o cachorro ficar preso é maldade. Porra é muito mais maldade o poder público abandonar os bichos na rua é muito pior a sociedade achar que é, é bicho tem que ficar solto é muito pior você deixar o um animal solto e eles se matarem aí depois que eles se matam que abrigo gente filha da poga né que soltou os cachorros matou esse abrigo não, não presta é o que eu falo brasileiro gosta de treta então ele quer motivo para tretar ele quer motivo pra brigar, entendeu? Então ele fala: não, você é filho da pulga porque você não resgatou. Agora você é filho da pulga porque você não tem dinheiro e resgatou. Por que que resgatou? Você não tem dinheiro para cuidar, por que, que resgatou? Então o brasileiro gosta de treta. Então a gente tem que engolir esse caroço de abacate, né? Ou então sair e mandar no inbox porque no Face não pode mais xingar. Né? Porque senão é bloqueado, manda no inbox da pessoa, só filha da pulga, vai tomar no olho do seu col, né? Porque tem que ser no inbox. Porque a pessoa é imbecil, a pessoa não sabe, entende? E tá a fim de treta. É... E é isso, o recado que eu queria passar é isso. Recado não, estou trocando a ideia, né? Porque, infelizmente, a sociedade não sabe, a televisão também não ajuda a fazer um tipo de educação assim. É, educar as pessoas de que animal tem sentimento. Quando tem, é uma, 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 uma porcentagem pequena, porque isso não é uma. É, aliás, não é só cachorro e gato, não é só bicho, não. O governo não educa as pessoas. Quanto mais incultas e quanto mais burras as pessoas forem, é mais fácil governar. Isso aí é um, é um pensamento e é um fato secular. Quanto mais burra, mais fácil chegar e falar assim: vou te dar um espelho para você se olhar. Olha que legal espelho para você se olhar. Agora me dá seu voto. Entende? Então é Brasil, né? estamos falando de Brasil também. Enfim, é... infelizmente a sociedade não tem conhecimento. Gostaria muito que os protetores tivessem é... conhecimento disso, de que a sociedade não tem conhecimento do que acontece. E não tenho vergonha de mostrar a realidade que vocês têm. Não tenho vergonha de mostrar a realidade que vocês vivem e o que vocês passam. Não é vergonha para ninguém, não. Vocês têm que ter orgulho de fazer o trabalho de graça que a prefeitura tinha que estar tá fazendo. O que vocês estão fazendo? Você tem que ter orgulho disso. E não se... e ficar com vergonha. Entende? De que a minha casa, não, a minha casa não tem estrutura, a minha casa é... é pobrinha, eu sou uma pessoa muito pobre. Aí você entra na casa da pessoa, tem um canil feito de madeira e o gatilho dela é um quartinho. Que eme? Mas é culpa dela. Não É culpa dela. Ela tá tirando os bichos de lá. Uma, outra coisa você, outra coisa também, não tem nada a ver com a história, é você ficar chamando um monte de animal, bus mandando vir para tua casa. Quando você sabe que você não tem condição, teu gatilho não dá, oferece condições de estrutura, e seu canil não oferece. Aí outra coisa. Aí já não é. Aí já é outro papo, né? Que aí já é um para outro vídeo. Não é por aí também, tá né? Mas tem gente que aí a pessoa, até por consciência, fala, pô, vou parar de resgatar, porque não tá dando mais. E aí começa a doar os animais. E nem todos os animais são doados. Porque cachorro paraplégico, cachorro que fica com sequela de sinomose, né? Gato que não anda, bicho velho, ninguém quer. E esses vão ficando. E aí não é acúmulo, né? Eles vão ficar onde? Na rua? Não, né? Na casa do protetor. Enfim. Muito triste tudo isso. Muito triste mesmo. E mais triste ainda é saber que a sociedade não tem conhecimento disso e critica o protetor que não resgatou, e critica o protetor que não tem o canil que ele queria que o protetor tivesse, o que ele achava que todo mundo tinha no Brasil, que ele acha que é igual dos Estados Unidos, né? Porta de Blindex. Maravilhoso, né? Mas não é. Não é. Infelizmente não é. Então, é... quando vocês tiverem a oportunidade de passar isso para as pessoas, é sempre bom. Não deixem de mostrar a realidade de vocês. Não tenham vergonha. Se eu pudesse, se eu tivesse carro e tivesse dinheiro para botar gasolina nesse carro, é, isso é um, um, um plano que eu tenho há muito tempo já e eu não tenho carro, mas não posso fazer isso. Por quê? Porque as pessoas que têm abrigos e que têm e que protetores geralmente moram longe da minha casa, né? Então eu tenho que fazer isso de carro. Eu gostaria muito de fazer vários documentários na casa de protetores de animais independentes. Eu nem iria em ONG, porque eu acho que ONG tem muitas pessoas que podem fazer isso, né? Uma faz uma coisa, outra faz outra, mora o protetor independente é sozinho. Eu teria, tinha muita vontade de fazer um documentário na casa de protetores de animais, mostrando a realidade deles. Embora eu saiba que vão ser muito criticados, vão ser chamados de acumuladores né, pela sociedade que não tem conhecimento, né, vão ser criticados porque estão colocando os animais dentro de um abrigo, vão ser criticados porque os cachorros estão presos. Aí, se você solta o cachorro, eles se matam, vão ser criticados porque eles se mataram aí os gatos estão todos em, separados, às vezes em gaiolas, porque não estão soltos, aí você vai lá criticar o protetor. Acontece que se ele misturar os gatos, que ele não teve dinheiro para testar todos os gatos, e inclusive a sociedade não sabe nem que existe felve não sabe nem o que, que é felve né? aí você contamina todos os animais porque um gato tinha felve e você resolveu juntar toda a bichaiada lá todo mundo junto porque você acha maldade porque alguém te criticou e dizendo que desprezo é maldade é maldade é maldade o que a o que a prefeitura faz de reduzir 35% do número de castrações no Rio de Janeiro e botar culpa no protetor né Botar culpa no protetor, embora seja errado vender vaga, porque a vaga é um direito do cidadão, embora seja sim errado vender uma vaga gratuita que você ganhou para você castrar os animais que você resgata. Você vender vaga é errado. Agora, o número de castrações e o número do abandono aumentou no Rio de Janeiro, não foi porque o protetor está vendendo vaga, não. É porque a prefeitura reduziu em quase 35% o número de castrações na cidade, em comparação com 2016, que foram 46 mil castrações na época do Vinícius Cordeiro. Não é isso que vocês viram no G1, não. E que, infelizmente, a sociedade vai ler essa matéria e vai acreditar na prefeitura, mas não é, não ela não sabe que a prefeitura reduziu para quase 35% o número de castrações. Então ela acha que aí a culpa é do protetor. Quer é botar a culpa no protetor que vem de vaga. O protetor que vem de vaga tá errado. Mas a culpa não é do protetor, do protetor que vem de vaga. Entende? Então, isso, esse tipo de coisa me dá raiva, cara. Eu estou cansada já de fazer vídeo já com raiva. Porque toda vez que eu faço vídeo é com raiva o que eu falo prefeitura é com raiva. E com um motivo, né? Porque em 2016 era uma coisa, tinha vaga de castação para todo mundo, não faltava insumo. Foi a época que se comprou ração mais barata, que conseguiu se enxugar. Em cinco meses, foi menos de seis meses. Em cinco meses, gestão de Vinícius Cordeiro, com como sub José Rogério Namen, que hoje é candidato a deputado de Samuel, e eu vou votar nele. Tá? Nessa época aí foi a melhor época da sépida, que era a antiga sépida, em 2016. Em cinco meses, os caras fizeram mais do que todo mundo. Conseguiram um preço mais barato de ração, enxugaram isso daí, fizeram o solar, que foi ideia da Patrícia Von Kepfer, que é esposa do José Rogério Namen Isso foi ideia da Patrícia Von Kepfer, ou seja, uma civil... Uma pessoa comum que entrou lá para trabalhar para os animais, para os cães, para os gatos. Não foi para trabalhar para a igreja, nem para dar voto para prefeito se candidatar agora deputado. Não foi para isso, entende? E que agora estão que, tentando né, queimar o filme de quem fez em 2016 e que fez muito mais do que todos juntos fizeram esse tempo todo. É, enfim muita coisa para falar num vídeo só acaba, já, acaba até fugindo do tema cansei acabei enfim uh, quanto mais vocês puderem passar para a sociedade a realidade que vocês vivem é melhor porque brasileiro gosta de treta e, uh, e vai procurar sempre te criticar é, quando você joga a verdade na cara dele e fala vem fazer melhor Aí ele se esconde rapidinho, bota o rabo entre as pernas e se pica a mula. Né? Enfim. Falei um monte de coisa. É isso aí. Vou delegar. Cadê? Concluir.